Bom, Alexandrina, hoje nós vamos fazer uma receita. Uma receita sei que você vai me ensinar. Isso, não, na verdade isso aqui é uma lição de casa pra você, né, Alexandrina? Sei. Porque você adora fazer essa receita da TV. É, ah, essa daqui. E essa não é da TV, isso é uma receita antiga da Bahia. Ah, sei. É um biscoito de polvilho frito. Sei. Chama-se pomba de maroto. Pomba, nunca vi. Onde é que eu vou ver como que é essa pomba de maroto? Então, é a dona Maria Helena que mandou pra gente. Diz que a mãe dela, a dona Joselita, fazia. Sei. E a gente vai tentar fazer essa receita aqui, né? É, vamos tentar, porque a gente nunca fez. Então, a receita é com polvilho doce, água, óleo, ovo e queijo ralado. Queijo ralado. E depois vai fritar no óleo, que não pode ser super quente. Muito tem que quente. Ser, porque senão espirra. Ah, tá bom. Tá bom? Tá bom. Bom, então, conforme a receita fala, a primeira coisa a gente vai esquentar a água e o óleo juntos. Ah, tá. Já pode pôr pode, aqui? Pode, pra ferver. Vou botar pra ferver. Óleo. E a água. E a água, isso. Agora nós ferve isso aí. É. Que nós vamos escaldar o polvilho com essa água quente aí. Essa água fervendo, né? Uhum. Água e óleo, aliás. É. Beleza. Ah, tá. Você pode fazer jogar o polvilho aí dentro, ó. Ah. Enquanto a gente espera. Opa, o ovo tá vivo. O ovo tá correndo. O ovo tá correndo, ó. Legal. Então é meio litro de meio litro tapioca. De polvilho, né? É, na verdade é polvilho doce, mas ela fala tapioca lá, ah, né? É? Não sei, a turma não chama esse de tapioca na Bahia? Não. Não? Tapioca é outra, esse aqui é polvilho. É polvilho mesmo? É polvilho mesmo. Ela falou que era biscoito de tapioca frito. Ah, tá. Bom, então vamos esperar ferver, né? É. Opa, tá fervendo. Vamos abaixar o fogo, já baixei. Agora você pega a colher de pau, né, pra fazer isso, né, não? É. Deixa eu pegar uma colher de pau. Bom, o povo que não gosta do Chico dando palpite, hoje eles vão ter que ficar quietos. Nossa, quieto. Hoje eles vão ouvir até. Mas eu já tô acostumado com os palpites do Chico, não me importa mais não. Nossa, o que tem de gente defendendo você, Alexandrina? Agora já pode pôr, né? É, e aí vai escaldando isso aí, você já fez, né? Aqui não é muita água, não. Parece muita, né? Então, acho que eu tô vendo. Peraí. Já sobrou um restinho, não sobrou o quê? Sobrou, mas eu acho que ainda vou tirar. Ainda vai o ovo aí? É, então não é bom. Eu acho que é. Deixa eu ver se tá quente. Peraí. Acho que é bom mexer logo com a mão. Peraí. É, tô puxado. Deixa eu lavar minha mão, porque acho que com a mão também é melhor. Ah. Lavar minha mão, porque a minha mão tá. Tava lavada, mas eu tô vendo aqui se tá bem limpinho. É, mania de limpeza. É, não, que tem que... Deixa eu ver. Tá limpinha. Bom, agora quebra os ovos aí. Agora, olha aí, tá vendo que não podia pôr muita água? Não. Esse polvilho, ele é desconfiado. Agora quebra os ovos aqui. O polvilho que é desconfiado, né? É, não pode... Sim. Não, desconfiado é assim, ó. Se você põe muito, até você perde. É. Pra fazer a tapioca... Eu tenho uma patroa que... Você não sabe fazer o beijo dela, não? Eu não sei, eu nunca fiz. Nunca fez dessa não. Aí, não? A gente podia fazer eu um vou dia, lhe né? ensinar... Não, pode ser hoje, não? Hoje não dá tempo, Alexandrina. Só pra eu lhe ensinar, o Cristo. Ah, sim, pra falar como é, pode ser. Ô, Alexandrina, ela falou pra colocar o ovo um por um, viu? Ah, não sei por que era um por um, mas agora já foi, agora né? Agora já foi. Agora... Então vai dois por dois mesmo. Dois por dois. Já cortou os dois aí? Já. Não, só caiu só um. Só caiu um. Tá vendo? Então vamos lá. Acho que vai ter que pôr mais polvilho. Mais polvilho? Vai. Aí, é, ela falou até não grudar na mão. Então, né? Até não grudar na mão, filho, vai ter que pôr mais polvilho. Que tá grudando. É quase igual fazer o sequilho. Também ele tem que mexer até não grudar na mão, é. Mas escuta, você já tá com a mãozona aí? Será que se a outra mão for ali, não vai? Não, eu vou, não vai. Não vai? Tá achando que ele já não tá grudando? Eu tô achando também. Olha lá. Mas, mas tem mais um ovo aí nessa história. Eu acho que é bom pôr logo, né? Eu acho que sim, né? É. Aí. Se grudar depois do ovo, aí a gente põe o polvilho. Polvilho. Que vai grudar depois do outro ovo. Vai ter que pôr mais polvilho.
Esse polvilho ficou sem escaldar, né? Não, mas ele junta com o outro. É, juntar ele junta, mas ele não escaldou, né? É, mas agora... Mas... Inês é morta. Aí na outra mão não gruda, gruda? Peraí, mas ele já tá coisando, ó. Já tá ficando bom? Já tá ficando bom. Peraí, deixa eu aproveitar. Não pode perder. Não pode. Porque a tapioca tá cara. Tá cara, muito cara. Ó, Chico, olha. Soltou? Tá soltando o óleo. Mas não tá grudando mais na mão. Você acha que tá certo aqui? Acho que sim. É, mas é isso mesmo. Né? É isso mesmo? É. Agora põe o queijo. Agora põe o queijo, é. Agora põe o queijo aqui dentro. É, mistura o queijo aí. Pra dar gosto de alguma coisa, né? Uhum. Nossa, menina, olha que da hora, massa, gostosa de fazer. Tá gostosa? Tá aparecendo. E você quando ficou um mês me enrolando, não queria fazer, né? Uma hora eu ia ter que fazer. Não, mas tá fazendo forçado, né? Eu não. Por você, você não ia fazer. Não, você sabe que é que eu não gosto de fazer essas massas? Explica aí. É que eu tenho, na hora que vai fritar, eu não gosto de fritar essas massas. Mas pode fritar tampado, Alexandrina. É? É. Quando é passar, assim, no forno... Aí tudo bem. E aí tudo bem. Você tem medo de se queimar? Eu tenho, claro. A sua linda pele. Muito linda. Beleza. Agora... Agora... Faz os biscoitinhos, né? Do tamanho de um dedo. Deixa aí. Deixa eu amassar mais porque eu uni. Pra unir, né? É, porque não uniu ainda. Então, agora a história é a seguinte. A gente vai ter que botar no congelador pra deixar ele durinho. Pra quando ele não, tiver... Não, é sal? Não? Nada? Mas o sal é do queijo. Do queijo. É, sal do queijo. Ah, né? Tá. Olha, dá até pra brincar de fazer massa. Olha, Alexandrinha, não é difícil não. Dá até pra brincar. De fazer massa. Quando a gente era pequena, a gente fazia massa na beira do tanque. Uhum. Pra fazer potinha de barro. Olha, sim, como é que ela fica, ó, a gordura fica saindo, ó. Pois é. Agora aqui faz os bolinhos. Aham. Uhum. Podia colocar numa assadeira já, né, pra ele pegar bastante. Quer que eu pegue ali pra você? Pra pôr no congelador na assadeira? Eu acho melhor, né? Tem lugar? Não. Hã? Porque daí ele vai bem espalhado. Sério? Mas tem que ver se essa assadeira cabe dentro do congelador. É isso que eu tô perguntando. Minha questão é bem essa. Será que ela cabe? Cabe, tá vazio. Cabe, né? Vai. Ah, a gente põe alguma coisa aqui pra segurar. De calço, né? Põe a garrafa de pé aqui. É. A gente põe vê. Alguma... Legal. Não precisa pra... Eu acho que não, porque já tem bastante óleo. Deixa esse negócio. Deixa água aqui. Aqui, ó. Bom, agora você faz os... Acho que uns dedinhos, ou se não umas rodelinhas, do jeito que você achar melhor. Deixa eu ver aqui. Tá? Uhum. O requeijão da Bahia. É, tô que nem o Chico, cheirando as coisas. Ah, mas passa as coisas, esses hábitos feios passam. E quem apareceu o cheiro de requeijão. Pomba de maroto. Você nunca ouviu esse nome, né, Regina? Eu não. Vocês não faziam biscoito de polvilho com Dona Ciana? Não. Não. Fazia só sequilho e biscoito de nata. Sim, mas com essa polvilho não fazia nada, não, assim? Não. Fazia não. O que com polvilho? Só a tapioca? Só a tapioca. Ah. Já pode pôr no congelador? É isso que eu pensei, botar vamos alguns. Vamos pôr no prato, gente... não? Pode ser. O biscoito já tá duro no congelador. Então vamos pôr ele para fritar. Esquentar o óleo, né? É muito óleo, não sabe, né? Não sei, é também a primeira vez que tô fazendo. É, eu então acho vamos... bom isso aí. É. Viu? Uhum. Então lembrando, o óleo não pode estar muito quente, tem que estar morno. Ah, tá, tá bom. Tá bom. Se ele esquentar demais, tem que desligar o fogo. Tá bem. Tá? Tá bom.
Deixa eu ver de como tá de quente. Deixa eu. Ai, queimou de cara. Tá vendo? Já tá bom. Mas tá bom, a gente pode abaixar o fogo. Uhum. Vamos lá, vamos testar. Vamos testar. Nem sinal, né? Não, ele já tá começando a subir o... Ai, esses homens têm que passar agora. Não, eu acho que ele ainda tá frio. Tá frio? Tu acha? É, deixa aí, vamos ver. Bota dois aí, deixa aí, vamos ver o que acontece. Aí a gente vai descobrir. Mas já tá soltando não, bolinha. Não, já tá soltando bolinha. Vou pôr mais. Oh. Não, não vou pôr muita não. Aventura. Gente, é sardinha, é ovo, é picolé. Não, hoje tá que tá. É gás. Hoje tá que tá. Mas tem dia que tá morto a rua. No dia que eu quero, outro dia eu queria que tava com vontade de comprar sardinha. Não aparecia a sardinha. Não apareceu a sardinha. Eu lembro uma vez que uma mulher fritou isso aí, ela falou assim que quando eu ficasse muito quente, começasse a espirrar, tinha que desligar o fogo mesmo. Ah, tá. Mas não é o caso nosso, ainda que nem fez, nem deu sinal, né? É que o povilho é traiçoeiro, sabe? Traiçoeiro como? É, ele gosta de estourar. Você tá morrendo de medo, né? Então eu vou ficar bem longe, eu não entendi. É, e eu bem perto, né? Quer trocar a posição? Aí eu te troco, ué. Vem cá. Não, vem cá, deixa eu ver. Não, aqui desse lado. É. Olha o que, é que eu falei. Tá fritando, Alexandre? Ô, Chico, você tá filmando? Não, você tá fritando? Eu tô fritando, Chico, mas ainda... Não, mas acho que não vai dar nada, não. Se Deus quiser, não vai. Ele já soltar... Ele tá gostando tá do óleo, fritando. Hein? Mas por que você falou do biscoito de polvilho, que você tinha medo dele... Porque uma vez o seu Pedro tava fazendo biscoito de polvilho com queijo. Mas frito assim? Era. Ah, então você já viu. Aí não sei se foi por causa do queijo, que ele deu um papoco assim por cima e queimou a barriga dele. Deu um popoco? Deu um papoco assim pra frente. Um estouro, né? Estouro, é. Aqui em São Paulo é estouro. Aqui é estouro? Da barriga papoco. Papoco. Ai, ai. Mas aí, é sério. Oi. O biscoito de polvilho nunca é bom deixar ele... Sozinho. Sozinho, né? Senão ele faz arte, né, Alexandre? É. Tem que ficar olhando. Tem que ficar olhando. Ele... o cheiro tá gostoso. O cheiro tá. Você tá louca pra experimentar já, né? Eu tô. Como não, né? Como não? Eu nunca comi esse pomba de maroto. Pomba de... Ai, como é esse nome? Você lembrou, hein? Aqui, ó. Acho que já tá bom, Chico. Vai lá. Vamos então tirar esse aí e vamos jogar a próxima leva. É. Não. Você desligou? Desliguei, porque se não pode estar muito quente. Tá bom. Entendeu? Não estourou nada, né? Não, não estourou, mas também eu fiquei mexendo no trem o tempo todo, né? Talvez não tenha mais. Vamos ver. Vamos botar a próxima e já vai... Bom, tem que esperar esfriar, né? Por que tu não põe a próxima já, Alexandrina? É verdade. Porque vamos ver agora com o fogo mais quente o que acontece. Aí ele já começa mais logo, né? É. Deixa eu ver quantos tem aí. 4. A temperatura acho que tá certinha agora. É óleo bem morno mesmo, hein? É. Pode abaixar ele, deixar no fogo bem baixo. Tá. Deixa eu ver se aqui ficou duro. Tá duro? Nossa, tá duro. Tá duro? Não dá pra comer? Não sei. Tem que ter dente, viu? Não, Chico. Ele cria uma casquinha. Tu vai experimentar já? Eu vou. Peraí. É interessante? Uhum. Gostoso. É gostoso? Uhum. Parece pão de queijo. É? Como, professor? Tu vai me dar um pedaço ou preciso pegar um inteiro lá? Vamos ver. Então me dê. Ah, é gostosinho. Uhum. É bom. É gostoso. Gostei. Ah, e o que fica? Sabe a capinha? Sei. É gostoso, sim. Faça uma na sua casa. Faça na sua casa, vocês vão adorar. Como é?
pomba de maroto. Pomba de maroto. Que a dona Maria Helena ensinou, que ela aprendeu com a mãe dela. Nossa, que é gostoso. É. Muito gostoso. Eu acho que ele vai ficar bom se pôr mais queijo. Pra mim tá bom assim. Ah, não, eu gosto muito do queijo. Ah, porque você gosta das coisas muito temperadas. Delícia. É? Gostei. Valeu a experiência, ó. Uhum. É mesmo, gente, não é? Não. Eu pensei que ia estar duro, mas é só a casquinha. Não. Olha a casquinha. E ele não cresce? Não. Pelo menos o nosso não cresceu, né? Alexandre, você já tá no segundo? Alexandre, você não vai almoçar, não vai almoçar. Eu vou. Eu vou comer isso. Não vai almoçar, moleque. Eu gosto muito de pão de queijo, e às vezes eu não tenho. Quando eu quiser, eu já faço isso aqui. Então, Alexandre, é o seguinte. Você faz, deixa no congelador, quando a visita chegar, você amorna o óleo e joga dentro. Né? É. Bom, tá aprovado, Alexandre? Uhum. Valeu! Uhum. Então depois a gente agradece a dona depois Maria. Depois a gente agradece porque valeu a receita que ela mandou. Legal. E que a Alexandrina já aprendeu a fazer. Mais uma. Ah, mais uma. Obrigado. Por isso que eu nunca posso passar no nutricionista. Porque o nutricionista vai te expulsar. Tá no vídeo aqui, ó. Pomba de maroto. Pomba de maroto. É, tem, existe isso. Aí, já tô com ela. Eu fui olhar. Ah, não, essa cadeira tá muito baixa. Ela é quentinha, mais gostosa, sabia? É mais gostosa? Uhum, quando tá quentinha, ó. Ela fica meio esquenta, né? É, quando ela tá quentinha. Agora ela começa a ficar meio liguinha pra cá, né? Mas ainda dá pra comer, dá? Dá. Eu acho que se botar no forno isso, fica legal. É, se pôr no micro-ondas, quer pôr? Micro-ondas borracha, eu acho, né? Não. Quer pôr? Não. Ah, agora no micro-ondas. Escuta, gente, é o seguinte. É, na hora, assim, eu nem comi muito porque eu não tava com muita fome. Mas só pra falar pra vocês, esse negócio aqui ficou surpreendentemente gostoso, porque ele ficou crocante. A gente ofereceu pra algumas pessoas e as pessoas pensaram que era assado. Ninguém disse que isso aqui é frito no óleo. É, porque ele fica sequinho, ó. Ele tá sequinho, gordura. Gente. Ele tá sequinho. Uhum. Agora que passaram assim, umas 3 horas que a gente já fez, ele tá um pouquinho mais úmido, né? Uhum. Mas ainda dá pra comer, não né, dá. Senhor? Uhum. Dá, né? Tá uma então, delícia. Quem vai comer o último? Come você. Legal. Eu acho que botando no forno, se esquentar, ele vai ficar sequinho de novo. Uhum. Legal. Ó, dona Maria Helena, dona Joselita, que ai, passaram mesmo a receita. Muito obrigado. Eu já tô comendo. Pode comer, não tem problema. Eu vou dar uns abraços que vocês pediram pra mim no canal. Acho que eu tenho algum aqui. Você tem? Tem uma chapa de leite, né? Deixa eu comer. Gente, mas esse comer negócio aqui é o tipo da coisa que não dá vontade de parar de comer, viu? Por isso que eu comi demais de manhã. A Alexandre nem conseguiu almoçar direito por conta disso aqui. Ok, gente, então, Cleusa de São Paulo. Um abraço. Selma Yamamoto, eu não sei de onde é. Abraço. Um abraço. É, seu Ni Firmino de Ubaíra, Bahia. Um abraço. Abraço. Dete de Coité, Bahia. Um abraço, abraço Dete. Dete. Ela é cadeirante. Cadeirante? É. Legal. Gente, agora os abraços que o Chico Abelha anotou. Te prepare, porque tem um monte. Nossa. Relaxa na cadeira, pega a pipoca, vai eu no banheiro. Relaxa. Um monte de abraços. É, Fernanda Alves e Severino Alves de Recife, Pernambuco. Um abraço. Abraço. Rodrigo de Poços de Caldas. Um abraço. Abraço. Maria Eduarda de Mogi das Cruzes, São Paulo. Um abraço. Márcio Almeida e sua família de Nanuque, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Maria Lourdes e Arlindo e Ana de Caxias do Sul. Um abraço. Abraço. Helena de Jales, São Paulo. Um abraço. Ângela Graciano de Belo Horizonte, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. José Raimundo de Liberdade, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Miriam Cristina de São Paulo. Um abraço. Abraço. Rosângela Oliveira e família de Cerquilho. Um abraço. Abraço. Rosa Maria de Maceió, Alagoas. Um abraço. Abraço. Luciano Alves de Paraguaçu, Paulista. Um abraço. Abraço. Maria Edileuza Moraes do Maranhão. Um abraço. Abraço. Andréia Júnior de Curitiba, Paraná. Um abraço. Maria Anitta Magalhães de Salvador, Bahia. Um abraço. Abraço.
Lorênia Barros de Itaquera, São Paulo. Um abraço. Abraço. Paulo Oliveira de Uberlândia, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Gleibson e Renata, Marcos, Davi e Ana Luísa de Recife, Pernambuco. Um abraço. Devagar, Alexandrino. Lucineide Ramos de Leos, Bahia. Um abraço. Vânia Lima de Duque de Caxias, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Celina de Tupaciguara, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Benedita Araújo de Brasília, Distrito Federal. Um abraço. Noelma de Brasília, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. É... Não, a Brasília de Minas, Minas Gerais. É. Abraço de novo. Um abraço. Dona Carminda, avó do Gabriel Henrique, que nos assiste lá de Itaúna, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Tainara, Nayara, Felipe e Gabriel de Conchal, São Paulo. Abraço. Um abraço. Juliana de Oliveira de Sarandi, Paraná. Um abraço. Abraço. Ângela Queiroz de Sertânia, Pernambuco. Um abraço. Abraço. Dália Soares Souza Silva e sua filha Raquel Rosiane, da cidade de Malé, Paraná. Um abraço. Abraço. Ricardo e Cida de Natal, Rio Grande do Norte. Um abraço. Abraço. Alessio Nascimento de Itabuna, Bahia. Um abraço. Ricardo e sua esposa Cida de Natal, Rio Grande do Norte. Um abraço. Abraço. Raquel de Limoeiro, Pernambuco. Um abraço. Abraço. Maria Anitta Magalhães de Salvador, Bahia. Um abraço. Abraço. Alaine e sua avó Dona Marta de Tupaciguara, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Suzana do Uruguai. Um abraço. Abraço, Suzana. Anne Mary de Candeias, Bahia. Um abraço. Maria Zélia Costa de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Abraço. Isael Oliveira de Bugre, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Robson Costa, lá de Cabo Verde. Abraço, Robson. Sueli, Edivalda, Eric e Gigi de 2 aninhos que nos assiste lá de Recife, Pernambuco. Um abraço, um Gigi. Um abraço. Gente, é acabou. Isso aí. Os meus abraços acabou. Quem não recebeu meu abraço, sinta-se abraçado. Já se sinta abraçado. Gente, obrigado pela audiência que vocês me dão. Desculpa não responder para todo mundo, mas é que o Chico Abelha está muito atarefado, cheio de coisas. Cada dia tem mais gente para eu responder, né? Então eu demoro um pouquinho, mas eu acabo respondendo, tá bom? E se vocês mandarem mensagem para mim no WhatsApp, manda mensagem por escrito. Que conversar e áudio é mais complicado para mim, tá, gente? E um abraço para a Lúcia. Abraço para a Lúcia que vem ensinar aqui para a gente. Hoje nós estamos com uma convidada especial. Lúcia e o esposo dela, que é Canica, você aparece aqui, aparece aqui. Vai lá. Os dois convidados. Da onde que eles são, Alexandrina? Da onde que eles são? De Cosmo. Cosmo. Gente, como eu sou lerda, né? Eu nunca gravo, mas um dia eu vou gravar, gente. A Lúcia já gravou. É, a Lúcia já gravei, ó, e agora eu não esqueço da Lúcia. E um abraço pra todos que eu esqueci o nome. Legal, gente. Obrigado.